você é o holograma. Você parece sorrir. Você me pisca o olho, você me manda um beijo. Parece estar mesmo aqui, mas eu só no apartamento escrevendo memórias no velho computador. As raras do tempo, vertigem no momento. De coração, meu amor. Um mistério e um sorriso vão revelar as histórias que um belo dia cantarão do nosso momento nesse apartamento. Vou de coração. Meu amor.